E aí, beleza? Niro aqui, estamos aqui com Stray, o jogo do gatinho. Né, gatinho? Estamos aqui no capítulo 8, sistema de esgotos. Vamos dar início então a esse novo capítulo e ver o que que vai dar. Agora a gente tem uma arma para matar os urks. Porém, tem um problema, cara. Nesse capítulo eu não posso matar nenhum zurk usando essa fonte de luz aqui. É o troféu desse capítulo, né? Pra conseguir esse troféu, então, a gente não pode matar nenhum zurk, cara. Eu vou ver se eu consigo fazer isso nessa primeira corrida. E eu já quero coletar também, se eu não me engano, são três memórias aqui e um ponto de arranhão. Se eu não me engano. Não, confirmei aqui agora, são duas memórias e um ponto de arranhão. Então vamos lá, vamos fazer tudo numa corrida só. Tem que lembrar que eu não posso usar arma aqui para matar os urks, então. Não matamos nenhum. Vamos tá com medo. Não matamos nenhum capirotinho dessa vez. Tem que dar um jeito de abrir essa porta, provavelmente. Eles podem se agarrar em mim, não tem problema nenhum. Eu só não posso matar nenhum. É aqui, ó. Eu acho. Não, acho que não. Deixa eu ver. Temos um painelzinho aqui. Ah, tá aqui, ó. Sai, desgraça. Ah, eu morri. Porcaria. Vamos de novo. Bem, eu tenho que morrer algumas vezes mesmo para fazer o troféu também muito mais que 9 vidas. Eu não fiz esse troféu ainda. Cara, já vou fazer agora. Já que eu tô aqui. Aqui ainda o ponto de checkpoint tá muito longe. Na hora que tiver um ponto de checkpoint mais perto. Fora. Pronto. Passamos. Beleza. Vou te falar com o novo. Não tá nem com medo aí sim. Confiança. Na segunda parada aqui eu sei que vai ter já uma memória para coletar, só não sei onde é que é. A gente vai achar. Lembrando sempre, né, pessoal, já deixa aquele like para fortalecer. Bora crescer juntos. Bom, já tem uns urquizinhos lá em cima, os capirotinhos. Fica de olho. Funcionou. Ele vai abrir manualmente, só eu vou poder passar, provavelmente, né? Ah,
Beleza, mano. Beleza, então. Nossa, cara, local infestado, né? Vamos ver, que eu sei que aqui vai ter uma memória em algum lugar. Vamos dar uma boa olhada aqui. Ai, ai, merda. Merda, merda. Ai, não. Tem que passar por aqui. Lá é o caminho principal, então aqui deve ser a memória. É aqui mesmo. Achei. Água limpa era escassa. Nossa. Beleza, mais uma memória coletada. Agora a gente continua pelo caminho. Vamos ter que passar pelaqueles orquizinhos de novo. Lembrando que a gente não pode matar nenhum, cara. Senão a gente perde o troféu da fase. Sai, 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 sai. Se algum deles cair aqui e morrer, não tem problema. A gente só não pode matar com a lanterna ali. E aqui vai estar cheio. Tem que tomar cuidado para não morrer aqui também. Correu. Tem que achar o caminho. Achar o caminho. Onde é que é o caminho? Ai, caralho. Acordei todos eles. Ferrou. Achei a alavanca. Achei a alavanca, achei a alavanca. Correu, correu. Correu. Vai pra lá. Me ferrei. Foi, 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 foi. Ah, tem mais. Carai. Sai de mim. Ai, ferrou. Meu Deus, cara, que é isso? Um monte de olho gigante, cara. Que porcaria é essa, cara? Tu é louco, mano. Ai, ai, ai. Consegui. Eita. Vai ter mais uns orquizinhos aqui, aparentemente. Vamos lá. Será que só for andando não chama atenção? Que é assim mesmo. Evitar acordar os bichinhos. Eu acho que é por aqui mesmo. Aqui lá do outro lado. E eles estão acordando. Ferrou.
Ferrou, ferrou. E eu sei também que tem uma memória por aqui. Só não sei onde é que é. Tem que procurar ainda. Acho que é antes. Deve ser aqui na frente. E é aqui atrás, ó. Dá pra pular nesse cano aqui. Na verdade, não achei ainda, mas tenho certeza que é aqui, mano. Ó, aqui, a gente vai pular. Aqui, vamos pra cá. Aí, ó. Agora foi. É bem provável de arrepiar o cabeamento. Beleza, agora fechou. Agora a gente volta pra lá e tem que passar pelos urks e ligar o outro interruptor. Eu era pra ter vindo aqui primeiro, mano, e depois ligar o interruptor, né? Assim eu acordei os urks. Ah, bora lá. Vou passar correndo. Tem que ir pro lado da direita agora. Bora, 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 bora. Feito. Agora foi. E só tem duas memórias nesse capítulo mesmo, cara. Agora tem só um posto de arranhão. Que tem que ver onde é que é. Pensando, eu já não deixei pra trás. Sim, mas que burro! Então, fiz um cortezinho aqui, que eu tive que jogar essa fase outra vez pra poder achar o negócio, cara. A raspadinha ali. Após abrir essa porta aqui, a gente coloca... Tem que botar os dois códigos, né? Abre essa portona aqui. Antes do encontro lá com os capirotinhos. Eu deixei passar aquela hora, cara. Era aqui, ó. Olha só essa porcaria, mano. Bem no cantinho. Então a gente vem aqui, faz a raspadinha. Fechou, mano. Agora os colecionáveis desse capítulo estão completos. Agora sim. Voltando pro vídeo original. Bora lá. Tem só um ponto de arranhão e a gente fecha o capítulo aqui 100%. Ó, esse olho aqui tá grande, hein? Ô, louco. Até o B12 tá assustado. Olha o tamanho disso, mano. Ah, não, B12. Isso aí, gatinho. Corre, querido. Vambora. Vambora, vambora. Caralho, é cheio de zurk, cara. Olha quanto capirotinho. Caralho. Ai, meu Deus do céu. É muito capirotinho, mano. Sai, sai fora. Direita, direita, direita. Corre, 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 corre. Pega tempo. Pacifista, conseguiu o troféu. Termine os esgotos sem matar nenhum zurk. Beleza. Oh, acordou. Que susto, tinha morrido, desgraça.
Agora eles não tem mais a arma. Então a arma foi inútil, né? Porque no fim nem usei, porque tinha o troféu pra não usar. Eu só não achei o pão de arranhão, cara. Vou ter que voltar aqui pra ver onde é que tá. Beleza. Aqui já deve ser outro capítulo, imagino. Vamos ver. É, não achei pão de arranhão não, cara. Eu vou ter que voltar aqui e editar pra trás pra ver onde é que é. Depois eu volto e vou mostrar pra vocês certinho pra deixar tudo no esquema. Baladinha. Ah, eu achei que era o Momo. Beleza, vamos lá achar os Baltzar. Não sei como é que pronuncia o nome dele. E aqui é a Vila Formiga. Então encerramos mais um capítulo, cara. Só vou voltar depois e vou mostrar pra vocês aqui qual é o ponto em que tem um arranhão. Eu vou colocar, claro, que eu vou editar e já vai aparecer no vídeo pra vocês, né? Mas eu não achei na minha primeira room. Beleza, então é isso aí. Vou encerrando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Não esquece do like. Valeu, fui!